Essa é a nossa área de maracujás. Que parece uma casinha. Parece uma casinha. Colhemos ontem bastante maracujá. E eu entrei. Ainda sobraram alguns. E eu fiquei entrando ontem. Aí o maracujá já tá subindo no café aqui. Se enroscando, se misturando ao café. O café tá começando a produzir.